E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu tô pra falar aqui com vocês sobre um assunto que é muito importante aqui no canal. Quem acompanha o canal aqui há mais de 3 anos, lembra que quando eu me mudei da casa dos meus pais, eu acabei morando numa casa sozinho e eu criei uma meta aqui no canal. A meta era a seguinte: a cada 1 milhão de inscritos, a gente trocava de moto. E eu tô pensando aqui, mano, na seguinte coisa. Quando o canal bateu 13 milhões de inscritos, eu não troquei de moto. Que, no caso, era pra me trocar essa moto aqui, a CB1000. E, mano, eu vou te falar uma coisa. Eu me apaixonei nessa moto de uma forma, sabe? Tipo, eu gostei muito dela. Principalmente agora, né? Que olha o jeito que ela tá, mano. Verdona, tá ligado? Tipo assim, tá muito louca. Tá muito louca mesmo. E eu tô pensando na seguinte coisa. Eu tô pensando aqui em trocar ela por outra moto. E é nesse vídeo aqui que eu vou falar com vocês sobre isso. Vocês sabem que a única moto que eu não troco aqui em casa é a XJ6, porque a XJ6 é uma moto que tem muita história aqui em casa, né, mano? Ela tá com as rodas verdes, guidão verde, eu personalizei ela. A XJ6 tá sensacional, tá tipo coisa de louco. Mas a CB1000 já tá aqui há um tempo, e é por isso que eu quero falar com vocês hoje sobre esse assunto, porque eu tô pensando aqui seriamente em trocar a moto do canal, porque o canal tá aí rumo a 14 milhões de inscritos, e eu não troquei de moto em 13 milhões. Eu lancei o carro novo, no que no caso foi o Audi R8, porém a moto eu não troquei. Então eu tô pensando seriamente em fazer isso. Vocês dois aí, cidadãos da NASA, como que vocês estão? Boa. Tá de boa? Tô muito de boa. De boa mesmo? Ei, vocês estão ouvindo o que eu tô falando ali, né? Vocês estão ouvindo. O que vocês acham, mano? Vocês acham que compensa? Vocês acham que seria legal trocar a moto agora? Tipo, porque o canal bateu 13 milhões de inscritos e eu não troquei a moto, né? Mas trocou o carro. Tá, mas a meta sempre foi, tipo, a moto, sabe? E eu acabei pulando essa meta, velho. Então, tô pensando seriamente nisso. Eu acho que você devia comprar uma BMW XR1000, Mequim. Uma BMW XR1000? Você não teve essa daí, né? É aquela alta, né? É aquela alta com motor da S1000. Nossa, aquela é braba, hein, mano? Louca, hein? Ou então uma moto menor, né? Quem sabe o nosso amigo anão aqui, ó, não consegue andar. Deu uma pilotada? Hã? Deu uma pilotada, eu acho que tem que ser uma menor. Comprou uma Mini XJ6. O que você deu pro Tarobinha comer? Parece que tá com os olhos meio mole. Eu não comi. É por isso, então? É, tá com fome. Mano, XR1000, Eduardo, você sugere essa moto? XR1000 tem que ser. Comenta aí, galera. XR1000. Que moto que você gosta, Tarobinha? Fala uma moto aí que você gosta. Eu não entendo de moto, cara. Fala uma que você gosta. Triciclo vermelho, bala. Cadê o triciclo vermelho? Tá dentro do carro. Tá lá no carro? Olha, né? Já vai esquecer isso aqui dentro do carro. Você vai ficar sem seu triciclo. Não pode! Coisa do Eduardo isso aí. Esse Eduardo pegou e ó. Aí, ó. Dando fim no triciclo dele, mano. Tem que tomar cuidado, velho. Ó, galera, uma moto que eu curto muito, que eu acho que também, tipo, seria uma forte aqui no canal, é a MT-09. Eu tive uma, só que agora lançou a nova. E a nova, mano, tipo, tá muito bonita. Esse assunto que eu tô falando com vocês aqui, de moto nova, não tem nada a ver com o que tá rolando lá no meu Instagram, que no caso é o sorteio. Vocês sabem, né, que a franzeira aqui, ó, tá sendo sorteada lá no meu Instagram, e vocês podem ganhar ela, ou 12 mil reais. Vocês sabem que pra participar é de graça, você não precisa pagar nada, é só você entrar lá e seguir as regrinhas. Então, tipo, o que eu tô falando aqui da moto nova não tem a ver com o sorteio, tá, galera? Vai ter o sorteio de uma moto grande, inclusive, se você não me segue no Instagram, já vai lá no meu Instagram e me segue pra você não perder quando sair a foto oficial. E participa aqui, ó, se você não participou ainda. Agora, mano, eu vou dar um rolê e eu vou falar pra galera outras opiniões que eu tenho aí também de moto, porque saiu umas motos diferenciadas, né, mano? Tem moto aí que eu nunca tive, que a galera curte demais. Lançou altas motos loucas. Quem sabe eu não compro uma que dê pro Tarobinha andar também, né? Uma que dê pé, né? Na verdade já tem, né? Só que a menor moto ele não dá pé ainda. Não dá pé. Que é na mini moto não dá? É, pesado. Tem que mandar diminuir a mini moto. Eu nasci depois do prazo. Antes do prazo. Ele é cheio dos dramas até agora, né? Ele tá em fase de crescimento. Deus do céu. Bom, fazer o seguinte, mano. Fazer o seguinte. Vamos ligar aqui esse trem. Olha aí. Oh, meu Deus do céu. Essa moto é muito show, né, mano? Ai, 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 ai. Olha isso, mano. Braba demais, braba demais mesmo, tá ligado? Olha aqui, mano, você é louco. Esse verde ficou louco, mano. Ficou louco esse verde, sério mesmo. Fico nervoso, mano, não tenho o que falar desse verde. Ficou muito louco. Bom, sem mais delongas, partiu falar pra vocês aí qual que pode ser a próxima moto do canal no lugar da CB1000. Porque essa troca tá chegando perto. Então vamos dar um rolê aqui, quero conversar com vocês sobre isso. Vem com vocês. Galera, o negócio é o seguinte, a opinião do Eduardo foi uma opinião muito boa, né? Vocês viram que, tipo, a S1000XR é uma moto que eu nunca tive,
É uma moto que eu acho assim, nervosa, sabe? Tipo, uma moto muito top. E, mano, uma forte candidata aí, tipo, pra poder entrar no canal. Outra moto que eu comentei aqui com vocês, que eu gosto demais, que eu acho muito bonita, é a MT-09, até porque eu já tive uma. E o modelo novo dela, mano, tá muito nervoso, tá ligado? O novo modelo da MT-09 tá muito louco. E aí? Beleza? De boa? Suave? Que moto você acha que eu devo trocar nessa daqui? Não sei, mano, essa daí tá top, hein? Tem uma ideia de alguma? Ajuda lá no comentário do vídeo, então. Tamo junto, hein? É, nós? Aí, rapaziada. MT-09, né, mano? E tem uma forte, mas forte mesmo, candidata, que eu nunca tive, né? Nunca tive nem a moto da marca, que no caso é a Triumph Tiger, né? Que aí a gente tem duas opções. Tem a 1200 e tem a 800, mano. Eu tenho muita vontade de ter uma Tiger, porque eu já tive a BMW R1200 e eu achei uma moto muito louca. E eu tô ligado que a Tiger, mano, compete com ela, tá ligado? Compete com ela, sabe? Tipo, é uma moto muito top, uma moto bonita, né? E forte, né, mano? Tipo, 1200 cilindrada, velho, anda muito, tá ligado? Se for pra pegar, por exemplo, assim, a estrada, negócio fumega, fi. Fumega. Rapaz, que trânsito é esse, mano? Cê é louco, fi. Tá mó trânsito, hein? Corredorzinho, pá, daquele jeito. Ó, numa dessa, se é uma R1200, já dificulta, tá ligado? Já dificulta. Agora, por exemplo, se uma carenada ou uma naked, já vai que vai. Vocês viram que, tipo assim, que não se trava, né, mano? O bagulho vai que vai mesmo. Eita, pega o tamanho dessa caminhonete, mano. Dá pra passar por baixo? Ô, louco! Olha a altura. Tá, pega. Ô, louco! Alto pra caramba, mano. Tem a Ducati também. Ducati entrou forte na última briga, hein? O dia que eu decidi comprar esse 1000, a Ducati entrou muito forte na briga. Só que eu não gostei uma coisa na Ducati, galera. A Ducati, ela esquenta muito, né? A gente com uma Ducati aqui agora, na situação que nós tá andando aqui, o banco já ia tá quente. Ia tá, tipo, queimando aí o bumbum. É verdade, mano. Esquenta muito o banco. Vocês não têm ideia. O jeito que esquenta o banco. Então eu não sei, tá ligado? Mas que eu acho uma moto bonita, uma moto zica. Eu acho. A Ducati, mano, vou falar a minha verdade. Tenho muita vontade de ter uma, tá ligado? E eu acho que, tipo assim, acaba sendo mais pelas fotos, pelos vídeos com ela. Que ela é tão bonita, que sei lá, mano. Dizem que é a Ferrari das motos, né? Eu acho muito bonita a Ducati, mano. E agora tem os modelos novos de Ducati também, tá ligado? Tem aquela V4 que tava lá na oficina um dia que eu fui. Vocês curtiu também, eu vi nos comentários aí do vídeo. Nossa! Mano, a CBMU tá ignorante, rapaziada. Tá remapeada de escape. É muito triste, mano, falar tipo de vender ela, hein, pra trocar por outra. É muito triste, mas infelizmente não dá pra ficar com mais de uma moto grande. Porque elas precisam ter cuidado, né, mano? Precisa estar sempre dando partida, sempre carregando a bateria. E, nossa, se ter mais de uma, mano, já dá aquele negócio, né? A XJ mesmo já descarregou a bateria várias vezes por ficar muitos dias sem ligar, tá ligado? Nossa senhora! Isso aqui é um leão, mano. Isso aqui é um leão brabo. Sabe aqueles leão brabo? É a CB1000. Louco pra atacar a presa. Mano do céu, CB1000zona. Dá dó de vender, hein, mano. Dá dó de vender. Tem a Z1000 também, galera. Z1000 nova. Eu acho muito louco. Forte concorrente aí, porque eu já tive uma. E o novo modelo também é nervoso. Então, nossa, eu sou meio nostálgico, né? Eu gosto de às vezes, tipo, de matar a saudade de alguma coisa que eu já curti muito. Que no caso, por exemplo, a Z1000, MT-09. A MT-09 não tem o que falar, mano. É uma moto muito braba. Muito braba mesmo, porque ela é leve e forte. Muito mais do que essa. Essa aqui é mais pesada, tá ligado? Mesmo assim, ela tem uma pegada muito boa de dirigir, mano. Tem uma pegada muito boa de dirigir. Então fica aquele negócio, fica aquela dúvida, né? Fica aquela dúvida. Fica aquela dúvida aí de qual vocês acham que poderia ser a próxima moto aí do canal. Vou estar de olho aí nos comentários de vocês. Comenta aí que eu vou estar lendo tudo. E essas motos que eu falei, mano, são fortes motos aí pra estar no,
pra estar nessas opções, né? A que o Eduardo falou é uma que, tipo, que eu já namoro há muito tempo, que no caso é a S1000XR, porque ela tem um ronco, mano, muito louco, né? É uma moto tipo com a pegada da R1200, porém com o motor de uma super esportiva, né, mano? Então, nossa, é uma motona, né, mano? E sem falar que as motos da BMW também, mano, não tem o que reclamar. É moto pra caramba, mano. BM é zica, mano. Tipo, é confortável, anda bem, sabe? Então, não tem muito o que falar, não, mano. E nenhuma que eu tive estragou. Nunca tive problema com a S1000 e nem com a R1200. Então, essa S1000XR também é uma moto muito nervosa, né, mano? Vamos ser sinceros. CB1000 é braba. Só que, igual eu falei, né, mano? A cada 1 milhão de inscritos a gente troca de moto. E eu não troquei, né? Nos 13 milhões, a gente acabou comprando o R8. A gente viu o R8, se apaixonou, não teve nem como. Entendeu? Não dá, gente. Não dá. O Corvette tava lá, né? Eu olhei pro R8, falei, então, é V10, né, mano? Então, é V10, né? V10 é tenso, né, mano? Acho que qualquer homem apaixonado por um carro, principalmente se for com motor V10. Então, provavelmente eu vou trocar a CB1000 por outra moto pra gente ficar aqui no canal. Mas é isso, mano. Bom, fazendo o seguinte, mano, me segue lá no Instagram pra você ficar ligado nas novidades e vamos indo nessa, um cortinho de giro aqui, ó, pra não perder o costume. Vamos nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!